Bom, galera, estamos dentro do jogo. Aqui no menu, poderíamos estar indo direto para o jogo, porém pretendo mostrar algumas coisas que podemos configurar no menu de opções. Aqui nessa primeira aba, em opções de jogo, o que podemos configurar é as legendas de jogo, no caso já está ativado, e é o que recomendo, pois o jogo não é dublado no Brasil, por isso ficaria muito mais complicado a compreensão da história do game. Já na aba de opções de vídeo, iremos configurar os gráficos de jogo. Na verdade, só temos três opções: a resolução, o brilho, e se quer abrir em modo janela ou tela cheia. Em relação a obter o melhor desempenho, lembre-se que com uma resolução maior, melhor o gráfico, e com uma resolução menor, melhor o desempenho. Na aba opções de som, não tem muito o que fazer, por isso não irei nem comentar muito. Já na aba controles, você pode configurar as teclas de jogo. Infelizmente não é possível adicionar joystick. Bom, é isso. Nessa aba avançado, também não tem muito o que configurar, isso depende da sua preferência. Depois de configurado, no meu caso não alterei em nada, é só ir em aceitar, e sair do menu de opções. E agora sim, vamos para a gameplay do jogo. Galera, irei pular as histórias do jogo, pois são bem longas, para que o vídeo não fique muito grande. How do you feel? Fine. Anyone know who the intruders are? Ordinary bandits would never attack Kaer Morhen. That we know, Marigold. You could try some of your famous magic. In due time, Lambert. Enough! We need to check the other possible passages to the upper courtyard. What's happening? They're trying to break down the gate. They won't get anywhere without a battering ram. Shit! What is that? The professor is wanted in Redania, Temeria, and Kedwin. A real maggot. I don't recognize the sorcerer. Marigold, I'm interested in whether you can disarm Savola. The rest is witch's work. I'll try. They're coming. The Frightener is very dangerous, but it's vulnerable to loud noises. The bell's in the upper courtyard. Exactly. Eskel, Lambert, you'll help me stop the Frightener and the bandits. Leo, stay behind us. Geralt, you open the gate to the upper courtyard. When we're there, Triss can stop Savola and his pet while we prepare to deal with the Professor and the unknown mage. I'll figure something out. Let's do this. Bleed them a bit down here before withdrawing. Geralt, follow the wall and break through to the tower where there's a passage to the upper courtyard. Alone?
They're just bandits. The one might be infamous. You must open the gate. We'll be waiting. Good luck, Wolf. I'll make you squeal. Mess with me.